Evandro Mendes Júnior, de 23 anos, e Edmilson Lima dos Santos foram presos pela Polícia Militar com 3 pacotes contendo crack, maconha e cocaína, além de R$ 542, oriundo possivelmente da comercialização do entorpecente. Já o adolescente das iniciais LP, de 17 anos, foi apreendido com 40 pedras de crack e 3 comprimidos de ruipinol. Uma operação aqui na área do conjunto Dom Rufino, né, e lá avistou 2 indivíduos, né, e resolveu fazer a abordagem, e durante a abordagem ele encontrou 40 pedras de crack, né, com os 2 menores que estavam lá vendendo droga, né, inclusive um menor de nome Márcio, que estava, foi encontrada a droga com ele. Em seguida ele tinha 40 pedras de crack, mais 3 rupinol, né, esses dois indivíduos, como a droga foi encontrada só com esse menor conhecido como Márcio, ele foi encaminhado para a central, né, para fazer as providências cabíveis, né. Já no domingo pela manhã, Jonas Brito Machado, de 18 anos, e Francisco do Nascimento roubaram uma moto Honda CG. Horas depois, se envolveram em um acidente. A polícia chegou a tempo e conseguiu capturar os envolvidos. Foi levado lá uma moto do cidadão, né? O cidadão entrou na sua residência e, quando ele saiu, a moto tinha sido levada, né? Uma Fan preta. E já por volta da... A gente começou a fazer a diligência e por volta da mais ou menos das 11 horas, né? Esses 2 indivíduos que tinham levado a moto dele se envolveram no acidente de trânsito ali nas proximidades da rotatória do conjunto Betânia, né? E ao ser chamado o BPTRAN para resolver lá a situação de trânsito, foi constatado que era a moto que tinha sido levada do cidadão, o senhor Carlos, né? Os indivíduos, né, ao bater no carro lá do outro cidadão, se evadiram do local, mas como a viatura do GSM estava nas proximidades, né, conseguiu fazer o cerco e capturar os indivíduos. Todos os envolvidos estão presos aqui na central de flagrantes, com exceção do menor, que foi encaminhado para o complexo. Já a moto foi entregue ao dono.